Qual o seu sonho, Tamires? O meu sonho era dar uma medalha olímpica pro B, mas infelizmente não. Hoje isso não se concretiza. Você gosta de fazer chorar, né, Li? Queria. É. Ele tá muito orgulhoso de você. Só te dizer isso, eu tenho certeza absoluta. Estamos todos. Tenho certeza que sua filha também tá muito orgulhosa de você. O sonho é dar uma medalha olímpica pro B, pro Brasil, pra toda a minha família, mas infelizmente, como eu disse, hoje não